Modern Warfare 4 version by Alivera. Descobriu que Osama Bin Laden ainda está vivo. A morte dele foi uma grande e elaborada mentira criada pelo governo. Mas agora o próprio governo quer que ele realmente morra. Você foi convocado para esta missão e irá se unir novamente com o seu esquadrão nesta caçada de vida ou morte. It's the FNG, sir. What the hell kind of name is Soap? Osama Bin Laden. Você receberá as melhores armas para o combate. Pegue o veículo e vá ajudar os seus companheiros agora. Vá para a aldeia malvada. Eles já estão em guerra.